E o nosso tema é: ele ou ela pensou em você no dia de hoje? Você vai mentalizar a pessoa e vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Vários relatos aí de pessoas que conseguiram seus objetivos, graças às nossas magias. Gratidão, pessoal. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho. Você está no canal Enigma do Oriente. Quem mais compartilhar esse vídeo vai ganhar 5 perguntas respondidas. Então, compartilhe esse vídeo. Quem mais compartilhar vai ganhar 5 perguntas, tá bom? Opção 1, Pombogira Cigana. Opção 2, Senhor José Pilintra, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Dona Maria Padilha. Opção 4, Seu Tranca-Rua, para quem nunca teve nada com essa pessoa. É alguém que você está conhecendo, alguém que você já conhece, uma paquera. Adapte a sua situação. Vamos ver se ele ou ela pensou em você no dia de hoje e como pensou, tá bom? Vamos para quem escolheu a opção 1, Pombogira Cigana. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Simplesmente assim. Salve Pombogira Cigana, vamos ver se ele ou ela pensou em você hoje e como pensou. Lembrando que a opção 1 é para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês. Vamos ver, mentaliza aí, por favor. Se ele ou ela pensou em você no dia de hoje e como pensou. Salve Pombogira Cigana. Então, pessoal, essa pessoa aqui pensou em você no dia de hoje? Sim. Pensou com uma energia de estabilidade, pensou com uma energia de amor, pensou com uma energia de segurança. Essa pessoa tem sentimentos com você? Essa pessoa hoje ela tenta controlar o que ela sente, mas ela não consegue controlar, porque sim, ela pensa em você e pensa sim em resolver algum problema que possa ter acontecido entre vocês. Ela tem o desejo de esclarecer alguma coisa, tá? E essa pessoa tem sim a vontade de trazer uma mudança para a vida de vocês. A pessoa pensa muito em você, por isso que suga suas energias, por isso que você também pensa nela, porque ela puxa os seus pensamentos. Aqui essa pessoa esconde que ainda nutre amor por você, que ela tem desejo de estar com você, pensa demais em você, pensa na família que vocês tiveram para algumas pessoas, e para outras pessoas ela pensa sim numa reconciliação. Essa pessoa entende que ela quer uma nova chance de um relacionamento com você e pensa como seria essa reconciliação. Essa pessoa aqui ainda te deseja e ela pensa muito no ponto final que o ciclo de vocês tiveram, né, teve, e ela pensa em consertar, tá? Uma pessoa que vai tentar voltar para você para ser o seu amigo ou sua amiga, ela vai ter a pretensão de voltar aos poucos para os seus caminhos, para tentar sim ter uma aproximação e com isso alcançar o objetivo dela. Essa pessoa vai te surpreender, tá? Ela quer uma reconciliação com você. Vai te surpreender, vai chegar algum tipo de notícia, vai demonstrar que ela tem sentimentos e vai tentar resolver alguma coisa mal entendida com vocês aí, para poder tentar sim uma aproximação. Tem sentimentos profundos e ela quer acabar com esse corte que há na vida de vocês, porque ela entende que vocês ainda têm caminhos a serem vividos juntos. Adapte a sua situação, uma tiragem para várias situações. Portanto, se não combinar com a sua, você faz uma consulta com a sua energia ou participe da promoção de Eu Respondo 5 Perguntas. O WhatsApp é o 98655-6776. Ok? Mentaliza aí essa pessoa. Mentaliza a Pombogira Cigana. Coloque o nome dela nos comentários, coloque o seu nome e as suas afirmações para que a Pombogira Cigana possa sim trazer para você tudo que é seu por merecimento.
Que a Pombogira Cigana possa assim te abençoar cada vez mais, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Quem mais compartilhar esse vídeo vai ganhar 5 respostas, tá bom? Vai ser respondido, vai ter 5 perguntas respondidas. Opção 2, Senhor José Pelintra, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Vamos ver aqui se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como essa pessoa pensou. Traz energia dessa pessoa para cá. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês que estão aqui participando nesse dia maravilhoso. Mentaliza aí essa pessoa, por favor. Mentaliza essa pessoa e vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como ela pensou. Aqui eu fiz diferente, hein, pessoal? Eu sigo o que eles mandam. Mandaram tirar assim, assim eu tiro. Então, pessoal, aqui também essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Pensou em trazer uma transformação para a situação de vocês. Pensou numa renovação, pensou numa reconstrução na vida de vocês. Essa pessoa aqui, quando pensa em você, ela pensa em deixar o passado para trás, deixar os maus entendidos para trás e te surpreender de uma forma benéfica. Essa pessoa aqui, ela tem a pretensão, sim, ela pensou hoje em você com energia de te mandar uma mensagem, tá, gente? Essa pessoa aqui, ela deseja te mandar uma mensagem e ela sim vai fazer, tá, pessoal? Então você pode esperar um contato dessa pessoa aqui, porque vai chegar mensagem para você. Essa pessoa aqui, ela pensou em você com uma energia de vitória, uma energia de conversar com você para poder realmente conseguir uma vitória, um êxito. Ela vai tomar um tipo de atitude que vai sim te surpreender de uma forma benéfica. Essa pessoa aqui tem sentimento por você. Vocês não estão juntos, estão separados, mas a espiritualidade está tomando conta dessa situação. E vejo aqui vocês conseguindo ter êxito com essa pessoa. Ela pensou em você com uma energia de reconstruir uma oportunidade que foi abalada. Essa pessoa aqui tem sentimentos por você. E aqui sim chegará a mensagem com rapidez para você, aonde vai te deixar muito feliz. Adapte a sua situação para você que está fazendo magia, feitiços, rezas. Realmente está funcionando. Seu Zé manda te dizer que essa pessoa vai te mandar mensagem, vai querer conversar com você, ela vai tomar algum tipo de atitude, mesmo que já tenha passado anos, meses ou dias. Seu Zé fala que vai haverá essa reconstrução na sua vida e que os seus feitiços, suas rezas, suas orações, seja lá o que for, estão sim tendo resultado. Seu Zé manda te dizer. Seus desgastes estão acabando, gente. Está saindo tempo ruim dos seus caminhos. Coloque nos comentários o seu nome, o nome da pessoa que você gosta. Coloque as suas afirmações para que o Senhor José Pelintra traga até você tudo que é seu por merecimento. Participe da nossa promoção de Eu Respondo às 5 Perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos também consultas, qualquer tipo de trabalho. Temos consultas completas de búzios, tarô e também baralho cigano. Faça como milhares de pessoas que já conseguiram seus objetivos aí, graças ao canal Enigma do Oriente, com as nossas orientações. Salve todos vocês, salve a força de cada um de vocês. Quem mais compartilhar esse vídeo vai ganhar 5 respostas, ok? Só chamar no WhatsApp e mostrar que você está compartilhando. No final do dia, sai o resultado para quem mais compartilhar. Salve Dona Maria Padilha, opção 3. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como essa pessoa pensou, tá, gente? Opção 3 são para pessoas que nunca tiveram relacionamento com esse ser amado aqui. E você quer saber se essa pessoa pensou em você. Vamos ver. Vamos descobrir aqui juntinho se essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva.
Você, quem é? Fala para mim. Vamos ver como essa pessoa pensou em você no dia de hoje, se pensou. Aqui é para quem nunca teve nada. É uma amizade nova, uma amizade antiga. Alguém que você está de olho. Vamos ver se essa pessoa pensou em você. Aqui já deu para notar que sim, né, pessoal? Dona Maria Padilha fala para você que sim. Essa pessoa pensa em você com uma energia de ciúme. Essa pessoa pensa em você, pensa em te fazer uma proposta de encontros, um encontro mais íntimo para algumas pessoas, para outros há um encontro só vocês dois, mas nem tão íntimo. Mas independente da situação, a Dona Maria Padilha fala que essa pessoa pensou em você sim, está nos seus caminhos, a pessoa quer ficar nos seus caminhos e quer sim demonstrar os sentimentos que ela tem por você. Essa pessoa gosta de você, mas não fala, tem uma certa dificuldade em se abrir. Ela tem uma certa confusão emocional, ela não consegue falar, demonstrar o que sente, mas sim gosta de você. É uma pessoa um pouco orgulhosa e ciumenta, mas ela gosta de você. Vem uma novidade em relação a você, ela pensou em você com uma energia de amor e vai trazer uma certa mudança para sua vida. Essa pessoa, para muitos, ela vai se declarar. Ela gosta de você, vem encontros aí na vida de vocês. É uma pessoa que está vindo na sua vida para somar de uma certa forma. E vejo sim você conseguindo seus objetivos com esse ser amado aqui, porque essa pessoa está nos seus caminhos e veio para ficar, tá bom? Notícias chegarão, sua vida amorosa vai andar, vai dar certo, você vai vivenciar um relacionamento aí, momentos amorosos bem gostosos aí, com a energia dessa linda entidade que é a Dona Maria Padilha, que eu a amo, gosto muito. E desde já eu peço para vocês deixar o seu nome para a corrente de oração, deixar o nome das pessoas que você gosta e faça suas afirmações, faça seus pedidos para a Dona Maria Padilha trazer para você tudo que é seu por merecimento. Quem ama, confia e respeita a Dona Maria Padilha, que coloque nos comentários aí. Tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Lembrando a vocês, tá? Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Promoção de 5 perguntas. Com vagas limitadas. Chama no WhatsApp. É 2198-655-6776. Últimos dias dessa promoção, hein? E agora a energia é com o senhor Tranca-Rua, pessoal. Vamos ver com o senhor Tranca-Rua, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como essa pessoa pensou. Salve a energia do senhor Tranca-Rua, que o Tranca-Rua abra os caminhos de todos vocês, ok? Quem conhece, quem respeita, sabe quem é seu Tranca-Rua e sabe tudo que ele é capaz de fazer, né? Realmente ele é capaz de destravar o seu caminho de uma maneira muito benéfica. Salve, senhor Tranca-Rua. Vamos ver, essa tiragem número 4 é para quem nunca teve nada com essa pessoa. Vamos ver se ela pensou em você no dia de hoje e como ela pensou, tá? Traz a energia dessa pessoa para cá. Então, pessoal, o que o seu Tranca-Rua fala aqui para você? Presta atenção. Você está ou estava afim de uma pessoa, estava querendo essa pessoa. Essa pessoa aqui, ela deu uma afastadinha, ficou um pouco estranha, ficou um pouco fria. Por quê? Porque ela está resolvendo alguma coisa na vida dela para ficar totalmente desbloqueada para você, para vocês poderem vivenciar essa alegria, essa abundância de sentimentos. Eu vejo aqui essa pessoa se movimentando na sua direção. Ela pensou sim em te dar uma oportunidade. Vem mensagem dessa pessoa, vem conversas, vocês vão estar mais interagindo mais, vocês vão estar em mais harmonia. Se a pessoa pensa demais em você, ela pensa em conversar, pensa em te mandar mensagem, vem alegrias para vocês juntos, sim, tá? Aqui eu falo para você, os caminhos estão abertos para você vivenciar o início de um relacionamento com essa pessoa. Ela está, sim, retirando algumas coisas que estão atrapalhando no momento vocês. Pode ser dúvida, pode ser outra pessoa, pode ser um passado que ela não esqueceu. Ela está passando por esse momento. E depois você vai colher o melhor ao lado dessa pessoa. Por quê? Essa pessoa nutre um sentimento por você, gosta de você. Essa pessoa que eu vejo você e ela celebrando muito. Eu vejo essa pessoa se curando de coisas do passado.
e você tendo prosperidade ao lado dessa pessoa. Essa pessoa vai sim querer um envolvimento grande com você. Um verdadeiro amor você vai vivenciar com essa pessoa. Essa pessoa que é uma pessoa honesta, uma pessoa verdadeira. Esse início de amizade, essa vai vir uma nova etapa, tá? Não vai ficar só na amizade. Vocês vão ter esse envolvimento emocional, porque essa pessoa, ela te acha uma pessoa totalmente atraente, elegante. Essa pessoa te acha uma pessoa especial e vai sim se permitir vivenciar, tá? Esse momento com você que você tanto quer, você vai ter com essa pessoa, tá bom? É o recado do seu tranca-rua para você hoje aqui. Então, coloque nos comentários o seu nome, o nome das pessoas que você gosta, para que o seu tranca-rua abra os seus caminhos, concretize os seus desejos, que você possa alcançar seus objetivos, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Quem mais compartilhar esse vídeo vai ganhar 5 respostas para 5 perguntas, tá bom? Um beijo no coração de todos e até mais. Enigma do Oriente.